Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Beleza, galera? Mais um vídeo aí. Pessoal, vídeo rápido, sem enrolação. Comigo não tem esse negócio de ficar enrolando, mas também ao mesmo tempo bem explicado. Pessoal, tô aqui com Renault Logan 2012 1.0 16 válvulas. Pessoal, esse carro o cliente reclamou que ele estava andando normal e de repente ele deu partida no carro, andou um pouco e o carro começou a dar umas batidas aí no motor, uns barulhos. Vou estar ligando ele para vocês aqui, para você ver o barulho horrível que tá fazendo aqui no motor. Beleza, pessoal? Galera, desde já agradecer a todos os inscritos, a todo mundo aí que é inscrito no meu canal. A gente alcançou aí 4.000 inscritos. Agradecer vocês aí, todo mundo aí que me segue, que é inscrito no meu canal. E rumo aí, pessoal, aos 5.000 inscritos. Beleza, pessoal? Agradeço todo mundo aí de coração, que assiste meus vídeos, que deu like, que compartilha, que é inscrito no meu canal e que tá dando essa força aí para cada dia vez mais a gente tá crescendo. Beleza, pessoal? Então, sem enrolação, vou ligar o carro aqui para vocês verem como tá o barulho aí do motor. Ele tá tendo dificuldade até de parar ligado. Vou pôr aqui o celular mais na frente e vou acelerar aqui. Viu aí, pessoal? Que barulho horrível. Pessoal, primeira coisa que eu perguntei o dono do carro, o cliente, a questão do óleo. Ele falou que esse carro foi emprestado para uma pessoa e que quando pegou o carro o nível do óleo estava bem baixo, abaixo do mínimo. Então aí tá a primeira coisa que fez com que esse motor desse esse barulho, falta de lubrificação. Já olhei ali o óleo, tem limalha. Limalha, para quem não sabe, se você tá com o motor com esse barulho, ou o motor tá trabalhando um pouco diferente, meio que forçado, você tira a vareta do óleo ali, passa o dedo assim e vai na luz. Se você colocar, por exemplo, na lanterna do celular, vai dar tipo uns brilhozinhos assim, ó. Aquilo é um pouco de metal que já saiu das peças, então por falta de lubrificação. Ali então já vou ter que abrir a parte de cima ali, a parte de baixo também, e tá dando aquela olhada ali para ver o que aconteceu. Com certeza ali o eixo do vira gastou, se não o eixo do vira ali, as bielas ali, os calçozinhos da biela ali, e com certeza aí vai ter que fazer a troca. Beleza, pessoal? Fica essa dica então. Seu Renault aí tá com esse barulho, e se ele começou faz esse barulhinho, já corre, já dá uma olhada no nível do óleo, dá uma conferida para ver se a luz de óleo não está acendendo quando você está em movimento, principalmente quando o carro tá quente, né, que a pressão da bomba de óleo diminui e a falta de lubrificação pode causar isso no motor do seu carro. Beleza, pessoal? Gostou do vídeo aí? Dê um like, se inscreva no canal quem não for inscrito e tamo junto. Valeu!